Sônia Vieira e o chefe André Luiz executam mais uma deliciosa receita do livro Tesouro de Doris. Olá pessoal, tudo bem? Hoje vamos apresentar uma receita do livro de Doris, da página 114, que são as panquecas. Tudo bem, Tainha? Olá, tudo bem? Tudo bem. Vamos começar então com essas delícias? Então vamos. Então vamos lá. Então a nossa primeira panqueca nós vamos fazer com. Vai ser de frango com espinafre. Frango com espinafre. Exatamente. Especialíssima. Tá? Muito saborosíssima. Saborosíssima. Os Vamos começar com a massa. Vamos fazer um Isso. copo de leite. Copinho de leite. Uma xícara de trigo. Xícara de trigo. Um ovo inteiro. Um ovo inteiro. Uma colherinha de fermento. Vamos colocar meia, que é só a metade, né? Meia E uma colherinha de pitadinha fermento. de sal. Agora, pessoal, por favor, entre a música que nós vamos ligar o liquidificador. Então vamos lá, agora nós vamos fazer o molhinho de espinafre. Depois do espinafre estar amolecido, nós vamos fazer o quê? Acrescentar um pouco de molho bechamel. Aqui já está pronto o espinafre, tá? Nós vamos acrescentar só um pouco de molho branco. Aqui está pronto, podemos fazer a nossa panqueca, que já está pronta, já foi batida. Colocamos a massinha dentro da frigideirinha. Viu, Sônia? Agora que assou tudo ao lado, a nossa massinha, né? A gente vem virar ela, ó. Tudo bem? Viu que Olha que bonito? perfeito. Então nós vamos montar com o franguinho desfiado, a nossa panquequinha. Olha a textura do frango desfiado, que coisa linda. Isso. E aí agora nós vamos colocar um pouco do espinafre. Colocamos o nosso cremezinho de espinafre. E aí, vamos enrolar a panqueca, certo? Depois de enrolada, nós a colocaremos aqui numa baixela, tá? De inox. E pegaremos molho branco, tá? Colocaremos por cima da nossa panqueca. O molho branco tem a receita, você vai encontrar a receita do molho branco ou bechamel no livro Tesouro de Doris. E o queijinho parmesão por cima, para tá? gratinar, né? Exatamente. Aí nós vamos colocar para gratinar. Bem, tá aí. Agora então vamos para a segunda versão da nossa panqueca do livro Tesouro de Doris, da página 114. Agora vamos ter a versão doce da panqueca. Isso, exatamente, Sônia. Aproveitando essa maravilhosa receita, porque a receita é boa, nós vamos acrescentar uma colher de chá de açúcar de baunilha e vamos colocar chocolate, tá? Em pó, também 2 colheres bem cheias. E agora nós vamos colocar a massinha da panqueca na frigideira. Vamos trazer a panqueca para frente da frigideira, tá? E vamos virá-la. Então, como é que vamos fazer o recheio para a nossa panqueca? Vamos colocar moranguinhos, colher de Pitada de açúcar. açúcar, uma colherinha de açúcar. Exatamente aqui. Antes que o açúcar comece a derreter e virar caramelo, nós vamos Vai dar uma trombar. trombadinha aqui com um pouco de conhaque, tá? Vamos colocar aqui e vamos acender o conhaque. Será que ele não vai acender? Ah, acendeu. Vamos finalizar esse pratinho aqui já, o doce. Vamos colocar alguns moranguinhos aqui à frente. Esse é para decorar o prato. E só falta para a gente agora tirar nossa panquequinha do forno que está gratinada. Nós estamos com uma visita e uma surpresa para você, Sônia. Ai, o que Não sei se você será? conhece esse moço que está entrando aqui para falar. Oh, Ah, viu que imagina. surpresa boa? Ele é todo especial para Eu nós. vi a panqueca. Se você perdeu algum detalhe da receita de hoje, entre no site artedeviver.com ou podemos adquirir. O livro Tesouro de Doris, que também está no site tesourodedoris.com.br. Ou pelo telefone. 3434-2090. E olha, quero aqui parabenizar essa dupla dinâmica. Esse programa está um espetáculo. Muito obrigado. Obrigada e um beijo para todos vocês.